dia, pessoal. Agora vamos iniciar a trilha aqui em Cajamar. Não sei que trilha que é. Eu acho que é a trilha da placa ou a trilha das águas, sei lá, vambora. Ou a trilha do tabuleiro também conhecida, a trilha da placa. Thank you.
tentando, você reparou? Ele não tá sabendo tocar direito ainda com esse pneu. É, pessoal, esqueci de comentar, a gente trocou o pneu do RC pra pegar igual do Turbo S, pra ver agora o grau de desempenho dos dois. Então o pneu é melhor, vamos falar que é melhor. Acabou agora de lá de pau? Acabou com a capota.